Bom dia, meu povo. Estamos aqui em Auxerre, na região da Bourgogne, a Bourgogne aqui na França, no nordeste da França. Aqui, que bonita que é a arquitetura para vocês verem. E hoje eu tô aqui fazendo esse vídeo aqui, né? Vou dar uns recados, né? Um salve. Dá oi aí, Lloyd Cerqueira. A minha esposa aqui. Esse vídeo aqui eu tive que fazer. Porque adivinha quem que eu estou pensando, hein? Na pessoa, o youtuber aí famoso, o que vive dando glória, né, Albertinho Gazio? Estamos aqui na França e lembrando de você. A Thelminha. Manda um beijão pra Thelminha aí, Lloyd Cerqueira. Beijão, Thelminha. Aí, Thelminha, essa aqui é igual você, não aparece, não gosta de falar, não gosta de nada. E ainda vive me dando uma surra de pau. Então é isso aí, Albertinho. Estamos aqui na França. Tudo que você fala em relação aos Estados Unidos é a mesma coisa aqui na Europa. É diferente, não tem nada a ver mesmo com o Brasil. Eu sempre já estou acostumado aqui. Nunca fui aos Estados Unidos, espero um dia ir aí para conhecer você também. E estamos muito felizes, porque tudo que você fala nos seus vídeos é não só em relação aos Estados Unidos, mas eu posso te afirmar que é em relação à Europa, pelo menos aqui na França. Então um beijão para você aí, Albertinho, e para outros youtubers que eu gosto também, que eu sigo. Vou mandar um abração também para Elisa do Abafa e Desencana, da Suíça. Vou mandar um abração para Klaus Stuck, do Vivendo na Suíça, que são vocês três, ó, são pessoas que estão todo dia na minha televisão. Todo dia, seja no Brasil, seja na França, seja na hora do almoço, seja no café, seja no jantar. Então um abração, Albertinho, Thelminha, toda a família Gazio, Klaus Stuck, no Vivendo na Suíça, e a Elisa do Abafa e Desencana. Abafa e Desencana, que minha esposa gosta muito. Dá um oi para Elisa e para Klaus Stuck. Oi, Elisa, tudo bem? Oi, Klaus, beijo. Dá um tchau para Albertinho. Como você termina, né, Albertinho? A gente vai terminando dando... Glória. Ô, glória, porque Jesus é bom e o diabo não presta, né, Albertinho? Fica com Deus, um grande abraço. Você vai postar onde isso?